É, galera, boatos aqui de que vazou antes da hora aí o 22.3. E se tiver, se for verdade mesmo esse workout, eu acertei em cheio dessa vez, hein? Falei lá no meu Instagram que ia ser um esses tipo de LPO, eu apostei no Snatch, né? Mas no caso aqui é Thruster, com progressão de carga. Eu falei que ia ser progressão de carga, vai, se for esse aqui realmente, progressão de carga e esses ginásticos com progressão, exatamente a progressão que eu falei, pull-up, chest pull-up e bar muscle up. Ah, eu sou vidente. Não, existe uma coisas que se repetem ali, né, que são um pouco previsíveis. A gente tava faltando isso, né, e seria interessante se fosse assim. Então, gostei, se for essa ideia, essa prova aí mesmo, né, é como se fosse um Fran dificultado, com progressão de dificuldade e com o double under ali para acelerar mais ainda o cardio. Então, gostei, achei interessante. Vamos esperar. Agora, né, eu tô falando aqui, são 4h42, 5 horas vai ser o anúncio da prova. E vamos ver se é isso mesmo. Se for, gostei, tô ansioso para fazer e ansioso para ver a galera Elite aí testar essa prova aí. Então, tá aqui a prova aqui para vocês verem, né, essa que vazou, se for realmente essa, tá aqui. E bora brincar, bora aproveitar. Vamos.